Fala galera, Marcela Setorista do São Paulo aqui no Esporte nos Mundo. Mais um boletim NM aí pra gente falar das últimas e uma provável escalação do São Paulo para poder pegar o Atlético Goianiense hoje pela Sul-Americana. Bom, vamos lá. O São Paulo, né, toda a delegação que chegou ontem à tarde lá em Goiânia, com muita festa da torcida, né, o técnico Rogério Ceni e o atacante Calleri foram mais os mais assediados, vamos dizer assim. Tiraram algumas fotos ali com o torcedor que permaneceu nos entornos ali de onde a delegação ficou hospedada, né? Então teve muita festa, muitas fotos, enfim, para esse jogo que é muito importante para o São Paulo. Bom, então vamos aí de desfalques para esse jogo, né? O Rogério Ceni não vai ter o Nicão e o Miranda, eles que ainda estão lesionados, então não vão para esse jogo. Luan, que ainda aperfeiçoou a condição física, além de Arboleda, Caio e André Anderson. Então, o Rogério Ceni não vai ter todos esses jogadores aí, pelo menos para esse jogo da primeira, o primeiro jogo, né, da semifinal da Sul-Americana. As novidades ficam por conta do zagueiro Ferraresi e o atacante Bustos, né? O Ferraresi que entrou no lugar do Jonas Toró, e também o Bustos, que foi inscrito no lugar do Maioli. Então, eles aí vão ser a novidade para esse torneio. É o Gabriel Neves, que era dúvida até então, durante essa semana. Ele se recuperou de lesão e viajou também com a delegação do São Paulo para esse jogo. E aí vai estar à disposição do Rogério Ceni. Ainda não se sabe se ele vai conseguir entrar ali como titular ou o Pablo Maia, ou enfim, a gente ainda não sabe. Mas a provável escalação que a gente pode mandar aí é o Jandrey, Diego Costa, o Ferraresi, né, que é a novidade, e o Léo. Igor Vinícius, Gabriel Neves, como eu falei, né, ainda não se sabe, ou Pablo Maia, Rodrigo Nestor, o Igor Gomes e o Reinaldo, e lá na frente o Calleri e o Luciano. Então essa aí é uma provável escalação do São Paulo para esse jogo de hoje, beleza? Então hoje tem Atlético Goianiense, São Paulo, às 9h30 da noite, lá na Serra Dourada. Jogo esse que vai ser na Serra Dourada e não vai ser lá na... No Ascioli, né? Primeiro jogo da semifinal da Sul-Americana. E você, é claro, acompanha tudo aqui no Esporte Nos Mundo. Então você não esquece de ir lá no esportenosmundo.com.br para poder ficar sabendo de tudo e ficar por dentro de tudo que acontece com o seu clube. Beleza, meu povo? Hoje foi isso, então. E até o próximo Boletim NM.